Excellent job, Ghost. Get ready for the next round. Search and rescue. Deixa sempre a tua solta, cabrão. That's right! Não, eu só ganhei pra ganhar agora. Eu tô nas costas dele e eu tô aí, Fabi. Tá aí, Fabi, vamos embora. Então esconda-se, que eu tô aqui no ninja. Eu vou aqui, então. Tá aí, Fabi. Quem tá mais na faca? Nós tá fugindo? Putz, eu achei que sim. Já subiu pra onde? Pro fundo da minha. O nosso fundo. Não vi? Tá apontado, tá apontado. Olha, vai esperar pra mim, faz isso, então vou estar atrás de mim. Ninja! Não é bem julgado, nós jogamos muito, pá. Parabéns. Parabéns! É? Nos ganamos ou não? Triste. Que se los ganamos. Yo voy a perder. No, pero eran todos juntos, eran los Giroflos. Qué puta. Qué buena, López, tío, es todo el equipo ahí. Mas eu gosto! Tá bom, gente! Tá bom! Bye bye, gongas! Olha, aproveita e mete o escudo na peida! No balhão! What the fuck? I won, man! Que bronzito.
Ninguém acertou, mas eu tinha o gajo na mão. Como é que ele se fez, doutor Rafa? Ele tinha acabado de entrar, meu. Ele tinha acabado de entrar nos, no, na, na casinha, meu. Bom, maltinha do vídeo, espero que tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal No Lopes. Se puderem, avaliem o vídeo, pois ajuda na divulgação do canal. Para quem é novo aqui no canal e gosta deste tipo de vídeos, inscrevam-se. Sigam-me no Facebook para não perderem nenhum vídeo e caso queiram falar comigo, né? Na boa, ok? Vá, um grande abraço a todos e até ao próximo vídeo. O que? O que é? Nunca viste outra vez à tua frente, não? Não. Olha, estava sempre de costas, não? Hahaha.